Fala aí, raposada, beleza? Eu sou o Raposa Verde e estamos aqui de volta com mais um vídeo da nossa série do Lego Piratas do Caribe. E galera, vamos agora para a fase número 4, se eu não estou enganado, acho que é a fase número 4. Isla Crucis, acho que é assim que fala, né? Capítulo 4, simbora, modo história. Davy Jones e Jack Sparrow. Tortuga! Parece que vamos voltar à tortuga. Elizabeth! Comodoro Norrington. Vamos lá. Vamos ter que agora mexer em 5 baús, né? Bom, um de vocês vai ter que carregar essa pá aí, né? A gente vai ter que cavar, então, por favor. Vamos lá. O baú é aleatório. Vou colocar aqui qualquer um. Vamos lá, aqui tá o primeiro. Comodoro Norrington. Vou pegar aqui a grana que ele soltou. Obrigado. Abri aqui. Beleza. Saiu um chapéu que a gente vai entregar aqui pro... Olho de vidro. Eu nunca lembro o nome dele. Aqui eu vi que tem uma moeda azul aqui, hein? Não dá pra pegar, não. Vamos lá. Jack. Volte. Vamos lá. Próximo. Pra cá. Muito bem, tem mais um aqui? Não sei. Negocinho aqui. Tem mais um aqui. Um tridente. E vamos usar para nada. Moedinha azul. Mais um. Norrington, com você. Um mini kit, galera, que não era pra pegar um mini kit. Poxa vida. Não era pra pegar o mini kit não, minha gente. E agora, o penúltimo. Ou o último, né? Mais um. Norrington. Não, preciso que construa aqui. Aí, obrigado. Que é pra pegar outro mini kit, né? Isso aqui é uma catapulta pra gente levar pra lá. Abrir ali e pegar outro mini kit. Então, não. Esse aí tá errado. Pelo menos eu acho que tá errado, né? Tchim, mas não vai aparecer se eu não concluir aquele ali. Então tá faltando alguma coisa pra colocar ali, gente.
Ah não, se bem que ele aparece sim. É, tá lá do outro lado que eu ainda não tenho acesso. Neste caso aqui. Acho que eu já entendi. Pera aí. Não, não é aqui. Também não é aqui. Poxa, então eu não entendi não. Ah, tem um negócio aqui, ó. Ah, agora foi. Pronto, temos uma passagem. E um baú. Tem bombas, explosivos. Obrigado. Aliás, embaixo tem a moeda roxa, tá? Como é que eu volto agora? Eita. Eu acho que a moeda não valeu tão a pena assim, não. Porque agora parece que eu não vou conseguir voltar. Galera, a moeda não valeu tão a pena assim, não. Eu não vou conseguir voltar. Eu vou perder toda a grana por ter pego uma grana. Não, ele não sobe. Aí! Oh, oh! Mas também o dinheiro que eu peguei lá, que valia 10 mil, né? A moeda roxa. Se perdeu, né? Último baú. Opa! Esqueci aqui de continuar. Eita, nós! Eita, nós! Agora tem que derrotar o bicho ali, ó. Elizabeth, ajuda aqui. Obrigado. Um coração. Dois corações. Pronto, agora tem até a passagem aqui, ó. É esse aqui. Com certeza é esse aqui. Muito maior que os outros.
Eu tô com seu chapéu. Cada um lutando por um motivo. Enquanto isso, os capangas chegaram pra nos atrapalhar, né? Parece que no momento vamos jogar com o Comodoro Norton e o Will. Contra o Jack, no caso, né? Venha, Jack. Pronto, consegui vencer ele num duelo. Vai fugir, né? Agora a gente tem que segui-lo. Nossa, o negocinho podia ser mais perto, né? Calma aí que aqui tem uma moeda azul. Preciso pegar. Quanto mais dinheiro, melhor. E agora aqui. Ok. Aqui temos um martelinho que dá habilidade para consertar coisas. Temos a nossa passagem. Will, acerte aquele alvo. Obrigado. Não, um de nós vai ter que ficar para trás. Apertei errado. Nossa, na verdade eu que não entendi, ó. Na hora que ele soltar, eu só simplesmente volto. Olha lá, pronto. Agora puxa aqui, para que o outro consiga subir. Sai, Jack. Sai, Jack. Dois corações, só faltam mais dois. Will, traz essa tocha aí, por favor. Pronto. Volta. Will. Jack continua fugindo. Mais um coração. Pronto. E o próximo vai ser o último. Pronto. Mm-hmm.
Soltamos ali o Jack. Soltamos não, prendemos ele na roda aqui, né? O que exatamente eu preciso fazer? Cadê o Jack? Bom, já tô vendo que não dá pra entrar ali dentro, eu acho, né? Será que dá? Agora foi. Eu primeiro bater aqui nesses negócios. Vamos, Jack. Vamos duelar. Virou de cabeça pra baixo, galera. Prendeu ele de novo. Desceu. Norton. Segundo coração, tem mais três. Provavelmente é o mesmo processo de repetição, galera. Vamos lá, trocar pro Norton. Terceiro coração. Oh, caí. Beleza, falta só mais um coração. Foi. Conseguimos. Vamos lá. Acho que a gente vai ter que derrotar. Eita, nós. Explodido ali, foi isso mesmo? Derrotar essa galera aí. Pronto. Falta só mais um. Foi. O legal dessa parte é que cada um acha que pegou alguma coisa, né? O Jack acha que levou o coração do David Jones. Na verdade, quem levou foi o Commodore Norton. O outro levou a chave, o outro levou o baú. Cada um levou uma coisa achando que se saiu bem, né? Beleza, galera. 411 mil já, hein? Pegamos, infelizmente, um mini kit ali, né? Infelizmente. Galera, é o seguinte, este vídeo vai ficando por aqui, espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreve, ativa o sino, me segue nas redes sociais. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Valeu!